Acorda, Maria bonita. Ai, ué. Levanta, vai Escutando o som dos café pra quilombos. poder ir pra maré com ela. O dia já vem raiando e a polícia está de pé. Ela cantava pros meninos acordar pra ir com ela pra maré. Isso era minha mãe que cantava pros netos já. Porque a gente não foi feito só pra ser dona de casa. A gente não foi feita só pra pilotar fogão, não. A gente sabe ser liderança. Nós, mulheres de comunidades e povos tradicionais, sabe ser liderança. Aqui todo mundo tinha casa de barro, de taipa. Todo mundo aqui, não tinha, ninguém tinha casa de bloco. Porque aqui era um quilombo rural, na verdade. Aí o que acontece é que a urbanização veio e engoliu. Aí se tornou um quilombo urbano. Todo mundo vivia do marisco e vivia do azeite. Como o povo não tem suas áreas de direito, não pode usar sua terra, que é sua por direito, aí começa a virar um quilombo de prédiozinho. Tinha essa casa aqui que é da minha mãe, da finada, minha mãe, né? Ela tinha esse quintal até lá. E as pessoas já não têm mais quintal, aí bate silagem, porque nossos filhos crescem, se casam, nossos netos crescem, se casam. E aí tem que morar em algum lugar. Não é da União, é dos quilombos, é do quilombola. Nós estamos se sentindo numa gaiola. Eles tomaram pescado, botaram nu, pisaram no pescoço de botina, de contorno. Prendeu aqui, prendeu ali abaixo, ali da última casa, prendeu lá na escada, lá descendo, como que a gente vai pra praia, prendeu ali. Nós estamos na gaiola mesmo, nós não temos liberdade. E vem um, toma a terra, a gente não pode plantar. Vem o outro, cerca o mar, não pode pescar. Não é só cadeia que prende a pessoa. Tomei uma cerca dessa aí. E aí, vai sobrar o que pra gente? Prendeu. Samba crioula que veio da Bahia, pega essa menina e joga na bacia. A bacia é de ouro, areada com sabão. Depois de areada, enxuga. Isso era a mamãe que cantava pra ela. É de fida, cozinha de pilão. Cada um pega seu pá, abençoa a vovó. Venho da Bahia. Ai, se eu escutasse o que a mamãe dizia. Ei, tua mãe grita, são grita, saudade. Se você me perguntar qual seria meu sonho, eu ia dizer a você, eu vou dizer que meu sonho é impossível. Ah, se eu escutasse hoje eu não sofria. Ah, saudade do meu peito. Porque o meu sonho é que voltasse a ser como era antes. E isso não vai acontecer. Coração, não sofre o coração. Acredita, agora tem dinheiro para ser feliz. Ai, ai, ai. Quilombo Alto do Tororó. Dona Fátima, Maria de Fátima, líder comunitária e marisqueira. Alice Bispo dos Santos, marisqueira. Genilda Maria Costa de Oliveira, marisqueira. Luiz Alberto, pescador. Lili Elisete Maria da Conceição Silva, marisqueira. Paulo Sérgio da Conceição Silva, morador. Ça va passer,